I done been through a whole lot. Trial, tribulation, but I know God. Satan wanna put me in a bow tie. Pray that the holy water don't go dry. Yeah, yeah. As I look around me, something a motherfucker wanna down me. But it don't make sense to tell me. In front of a dirty double mirror, they found me. And I love myself. The fuck is the ghetto with guns and dickies? I love myself. But they can do what they want whenever they want. I don't mind. I love myself. What you gonna do? Lift up your head and keep moving. Oh, I let the paranoia haunt you. Peace to fashion police, I wear my heart on my sleeve, let the runway start. You know the man's about to love company. What do you want from me in my scars? Everybody lack confident. Everybody lack confident. How many times my potential was anonymous? How many times the city making me promises? So I promise this. I love myself. The world is a ghetto because of dicky signs. I love myself. But they can do what they want whenever they want. I don't mind. I'ma say it's a war outside, and a bomb in the street, and a gun in the hood, and a mob of police, and a rock on the corner, and a line full of fiend, and a bottle full of lean, and a motto on a scene, yep. These days of frustration keep y'all on tuck in rotation. I duck these cold faces, post up, he fight for front bases. Dreams are reality's peace. Blow steam in the face of the beast. The sky can fall down, the wind can cry now. The strong in me, I still smile. I love myself. The world is a ghetto with guns and dick inside. I love myself. But they can do what they want whenever they want. I don't mind. I love myself. He said I gotta get up like some old suicide. Lá na frente, ó. Lá na cara do maluco. Eu não, mano. O Gabriel aumentou a bala. Ou eu morria tentando colocar escudo ou eu morria. Vante inimigo ativo. Macho Serima. Como é que esse cara sabia? Esse loot aqui, ó. Meu Deus, mano. Meu lado. Tem que parar. Alguém me ajuda aqui, velho. Foi mal, tava tretando. Simplesmente parece que o meu ouvido, mano. Parece que o meu ouvido tá abafado, como se tivesse. Vou morrer. Para me. Mas eu matei o cara, só que o amigo dele chegou ainda na banana. Estamos seguros. É squad diferente. É squad diretamente. Velho, eu dei cara com o maluco, velho. Deitei ele, deitei.
É ruim pra caralho, mano. Cadê esse? Acabou bala. Eu cobri aquele mesmo, a gente pode. Tá sem colete, cara. Nas costas, não, tá tritando, tá tritando embaixo. Morri. Ah, mano, o cara tá de. Ah, mano, o cara vai finalizar, velho! Ah, mano. Meu Deus, essa galera foi solado. Eles foram solados, sim, gente. Eles foram solados. Que isso? Deus. Em cima, mano. Deitei. Caralho, que bala que eu dei, mano. Ele tá aqui em cima. Ah, tem um close aqui, mano. Me aí? Morreu? Morreu, matei. Eu caí de PQD ainda. Aham, aqui no teto. Levanta o tiro. Meu Deus, mano, a MP40 azul é muito ruim, velho. Porra, é essa? Não, velho, tô morto. Deitei um. Mas aqui, sem colete, esse aí. Não tem self aqui, não tem self, tá de boa. Não sei. Ui, tem um cara aqui. Pensa. E aí? Ô, meu. Não, tem que jogar de ante, mano, tá velho. Calma aí, calma aí. Pariu. Da puta, velho, conseguiu restar o amigo dele, tá caindo lá pra frente, acho. Vou botar um colete só. Tem outro. Tá rimando. Vou me animar, esquece. Tem atrás, mano. Que isso, cara? Ui, close aqui de novo. Um colete, deitei. Mano, tem outro squad aqui, Eric, sério. Eu sei, eu sei. Em cima, eu acho. Inimigo chegando na A, ó. Sim. Cadê esse cara? Ele é muito ruim. Meu amigo dele tá em cima. Mas esse squad tá diferente. Deitei. Tem não dá, mas esse bala de fogo não dá. Não dá pra jogar contra esse bala de fogo, velho. Esses caras, os caras de brain de bala de fogo, velho. Cacete, mano. Além dele jogar de bala de fogo, ele não joga com bala de fogo. Caralho, coisa chata, velho. Porra. Até idiota, mano. Meu Deus do céu, ele tá por fora aqui, tá por fora. Matar com essa bala de fogo. Matei. Eu não sabia. Ué. Pois é. O meu avô dele já não é rico. Pois é, mano. Qual a dificuldade de chegar na avó? Meu Deus. Vou me dar millions de dólares. Me dá uma bala, Troubles. Quero uma parada. Ei, quem fica pegando meu dead? Devolve. Fui eu não. Foi o cara que topou a mesa da Alex. Mano.